Salve aí, galera, beleza? De Letra na área. E não deu para o Flamengo. Perdeu o primeiro clássico carioca por 3-2 para o Botafogo. E o Neto, hein? Aproveitou para tirar onda e também reclamar da falta de critério da Edna. Para ele, o jogador do Flamengo deveria ter sido expulso nesse lance. Já o Sampaoli mandou a real e disse que o time está uma desordem. Aí, ó, vitória muito boa do Botafogo. Jogou muito bem o primeiro tempo. E aí, mais uma vez, a Edna não consegue fazer o mesmo critério, né? Do Botafogo e do Flamengo. É. Tem uma coisa. Não pensem que no Rio só tem Flamengo. Tem Botafogo, clube grande, Vasco, Fluminense. Fluminense que perdeu de 4-2 pro Fortaleza, mas é um time que vai brigar pros títulos esse ano. Então, parabéns ao Botafogo, né, que consegue uma vitória muito legal. E eu torci pro Botafogo. Concentração, desordem. A gente tem que trabalhar muito, porque, indudavelmente, assim é muito complexo. Ah, trabalhar tudo isso que estamos falando, organização, estrutura. O time tem que ser muito mais organizado e juntos. Assim que, trabalho. Galera, só não esqueça de deixar o seu like nesse vídeo e se você ainda não é um inscrito, já se inscreva aí no canal.